Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo Samsung. Vocês já conhecem o controle do All-in-One TV? Pois é, um computador com um controle de TV, mas muito melhor que isso. Esse controle vem com teclas específicas para funcionar no seu All-in-One. Vamos ligar ele apertando o botão de ligar no controle remoto. Ao lado do botão de ligar, podemos abrir o navegador Edge da Microsoft e ao lado dele podemos colocar ele para hibernar. E para ver sua TV, apenas toque no botão do meio escrito TV e ela irá abrir. Como a TV é um software dentro do All-in-One, você pode usar como janela enquanto faz outras coisas. Um pouco abaixo, temos um botão igual à tecla do Windows e faz exatamente a mesma coisa. E ao lado do botão da TV, temos o Backspace e o Tab, que também tem a mesma função. E embaixo, temos os direcionais com o Enter centralizado. Bem na parte inferior, terá um botão escrito Close. E à esquerda, temos o atalho para um comando bem conhecido, o Alt Tab. Vou abrir o Edge para exemplificar, e veja que com ele aberto, ao apertar o botão Alt Tab, ele vai fazer a mesma coisa de como se estivesse no teclado, porém com muito mais facilidade. E além desses botões, você pode fazer atalhos para páginas de web e programas. E para finalizar, os últimos atalhos do seu controle remoto. Temos os seguintes botões. Pesquisar. Compartilhar. Conexões Bluetooth e configurações. Esse é o novo controle remoto do seu All-in-One TV. Obrigado por assistir até aqui. Veja mais informações em nosso canal. Até mais!